Vamos pra hashtag? Bora. Quem mandou a foto aqui, postou no seu Instagram, hashtag Eu no Salada, foi a Ruth. Isso, Ruth. Ela mandou aqui Eu no Salada. Tá aí, né? Obrigado, Ruth, por participar do programa. Obrigado, Ruth, um beijo pra você. E você também pode mandar a sua foto, postar a sua foto no Instagram. Ruth, brigadão. Beijinho pra você, tá bom?